nada da nossa maionese, tá bom? Que é o da Salon Line, tá? E eu deixei meu cabelo secar ao natural. E tem mais ou menos meia hora que eu coloquei a touca, tá? Como eu vou pranchar, resolvi gravar logo pra vocês do jeito que ele tá, tá? O meu cabelo tá com a raiz. Não vou dizer assim que tá dura. Não tá dura. Mas tá muito alta. Porque tem mais ou menos uns 3 meses já que eu não dou Enê no cabelo e cresceu, né? Tá castanha também, eu vou tirar aqui. A progressiva da Zup só durou 20 dias, mais nada, tá? Então, meu cabelinho, tá? Geralmente eu sempre deixo pra pranchar o cabelo à noite. Então, quando ele seca, eu boto na touca, quando é de noite eu tiro, tá? E o que eu não gosto muito é a parte de trás, que tá bem alta mesmo, e isso me incomoda bastante. Então, eu faço aquela minha prancha descarada que é só mesmo na raiz, tá? Sem puxar pro comprimento. Olha o tamanho de minha franja. Não vou cortar de novo, não. Ah, volte, neném! Uma penteada aqui básica, tá? E eu vou falar pra vocês o que eu achei dessa maionese. E pentear o cabelo sem ter um espelho, olhando pro visor do celular é dose, né? Bom, antes de eu falar com vocês em relação à resenha de hoje, que é a maionese da Sala Online, tá? Eu quero falar uma coisa pra vocês. Tem duas meninas que reclamam sempre do jeito que eu falo. E eu já expliquei isso a vocês. Eu sou um pouco assim de cebolinha, tá? E eu sempre troco as palavras. A implicância delas, dessa vez, foi em relação ao cromograma. Eu pensei que eu tinha escrevido cromograma. Ai! Tá vendo a língua que começou a embolar? Eu pensei que eu tinha escrevido cromograma errado. Mas não, foi como eu pronunciei. A mesma coisa é a palavra uniquitação. Acho que é unequitação, um negócio desse. Então. Elas começam a me corrigir, só que assim, gente, se vocês, isso eu falo para todas, tá? Se vocês forem corrigir alguém, tem um pouco mais de educação, tá bom? Eu aceito as críticas negativas, mas depende do modo que vocês falam, tá? E se vocês não gostam porque eu falo errado, não assistam, tal, tá? Não assistam. E eu quero saber de vocês, onde é que vocês não erram? Né? Só isso eu quero saber, porque todo mundo que me corrige é perfeito, não erra nada. Mas deixa esse povo falar, porque eu tô muito feliz e ninguém vai estragar minha felicidade. Vamos lá. Bom, gente, tá assim de cab com cabelo, tá? Foi porque eu peguei com a mão de cabelo. Bom, tá aqui a maionese. Não sei se vai dar pra ver, mas eu acho que agora só dá mesmo pra uma aplicação. Por quê? Porque eu usei duas vezes, tá? Eu gostei tanto que eu usei de novo. Assim, como eu tô fazendo com o meu grama capilar, eu lavei o meu cabelo ontem. Só que ontem eu tava naquela poeirada aqui da penteadeira, fazendo espelho camarim. E eu deixei o cabelo secar, lavei o cabelo de hidratação, deixei o cabelo secar ao natural. E aconteceu? O cabelo encheu de poeira. E eu tive que lavar o cabelo novamente. Já que eu lavei o cabelo novamente, eu preferi fazer novamente a hidratação, tá? E o resultado, gente, foi excelente. Olha como tá o meu cabelo. Bem soltinho. Bem soltinho mesmo. Ele secou assim desse jeito, bem soltinho. E eu fiz a touca só para baixar um pouquinho o volume da minha raiz, tá? Até eu pranchar. Tipo, quando amanhã chegar para pranchar meu cabelo, que eu tô com preguiça. E assim, ele é para cabelos cacheados, tá bom? E pode usar, meninas que têm cabelos quimicamente tratados, tá lisinho, podem usar porque ele deixou o cabelo bem alinhado mesmo, tá? Ele alinhou os fios. Eu adorei a leveza que ele dá no cabelo, a maciez, a hidratação. Você já sente já a maciez, já logo quando você tira, o cabelo desmancha. E engraçado que ontem ele pede para ficar no cabelo. De 3 a 5 minutos. Mas como eu tava aqui na correria aqui com o Felipe fazendo o espelho camarim, eu lavei o cabelo
cabelo, deixei ele aqui ajeitando as coisas, fui fazer o almoço e esqueci que eu tava com a hidratação no cabelo. Quando eu fui tirar a hidratação, já era 1h30 depois que eu fui tirar a hidratação. E hoje eu deixei só 10 minutos mesmo e enxaguei. E o resultado... Gente, eu tô amando meu cabelo. Eu tô amando pegar no cabelo, sentir o cabelo tá maravilhoso. Olha como tá o cabelo aí. Fora o brilho que deu no cabelo, ah, é maravilhoso. Eu vou ler aqui um pouquinho, tá bom? Maionese capilar, uma nutrição power, só pode ser com nossa maionese. Uma delícia de produto, mas, claro, para o seu cabelo, ele vai amar. E você, vai à loucura. Primeiro, porque o mix de óleos mais proteínas de ovo deixam os fios emolientes, com fácil desembaraço. Isso é verdade, meu cabelo estava embaraçando demais, demais mesmo, que eu estava até me irritando. Eu pensava duas vezes em desembaraçar o cabelo, porque estava um horror. E eu lavei, condicionei, eu consegui desembaraçar normalmente. E super nutridos. Sabe aquele cabelo mega ressecado com essa maionese? Isso não existe mais. Além de uma performance incrível, o cheirinho é mara. E do jeito que você ama. Realmente, o cheiro é maravilhoso, tá bom? Ressecamento, nutrição, ele contém óleo de abacate, proteína do ovo, azeite de oliva, tá? E aqui ele mostra qual é o tipo do seu cabelo, tá? Aqui assim. Se ele é ondulado, cacheado ou crespo, tá bom? Óleo de abacate, ele é rico em vitamina A, D e E. Promove regeneração, nutrição da fibra capilar, proteína do ovo, rico em vitamina A, vitamina do complexo B e oxidante. Azeite de oliva, rico em vitamina A, D, K e E. Tá bom? Curvaturas 3 ABC e 4 ABC. Cabelos crespo e crespíssimos. Então ele aqui é para cabelo cacheado, crespo. Mas, você que tem cabelo liso, gente, experimente isso aqui, porque você vai amar. É uma ótima nutrição. Pra quem tá fazendo cromograma aí, coloque essa maionese no seu cromograma. Essa dica que eu lhe dou. E eu me surpreendi bastante com essa maionese da Sala Online. Eu vou comprar já outro pote. Eu paguei R$17 nela. Então, vai ser minha hidratação de todo mês que eu vou comprar pra vocês. Tá bom? Amei. E o cheiro que fica no cabelo é maravilhoso. Então, usem e abusem da maionese no cabelo, tá bom? Essa é a dica que eu dou pra vocês, tá? Espero que tenham gostado aí do vídeo. E até o próximo vídeo. Eu quero mandar um beijo, tá? Pra Daniele de Souza Moraes. E pros filhos dela. A Mari, o Marcelinho e a Ana. E a Ana Sofia. Um beijo pra ela e pros filhinhos dela, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, tá? Eu fico muito feliz. Pra quem me pediu beijo, gente, muito obrigada. Sinto-se beijada e abraçada pela Lili, tá? Não vou citar o nome de todos, todo mundo que pede beijo, então sinto-se beijada. E a Daniele, ela me pediu pra poder fazer uma costela na panela de pressão. Só que eu tenho um medo retado de panela de pressão, mas eu vou tentar fazer, tá? Se eu não explodir a casa... O vídeo sai, né? Então, eu vou tentar fazer essa costela aí e vamos ver o que vai dar, né? Então é isso aí, meus amores. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau, amores.